A terraça da Isabel. Não faz mal. Sobreviveste, fogo, yeah. Caralho, estava à espera que. Estava na espera que eu me fez. Caralho. Meu Deus. Muito fixe. Foi bom, não é? Tiraste muito? Não, foi do vento. Não, o vento foi do vento na cara com o vento. Eu pego. É um bocadinho maior. As perninhas.
Ok, ok. E aí, Carlos, qual foi a sensação? Pô. É muito frio. Está frio, não está? Só não pensa que não está. Lembrei do casaco. Não pensa que não está, mas depois está frio. Tá bom.